Saudações, seja bem-vindo ao canal Bruno S.A. Estou de volta hoje com mais um vídeo. E no vídeo de hoje eu quero explicar como fazer para mudar o idioma do Instagram. Você que tem sua conta aí no Instagram e esteja pretendendo mudar o idioma, vou explicar como fazer. Muito simples, tem como mudar do português para outros idiomas e de outros idiomas para o português. Mas eu vou explicar como mudar do português para o inglês e do inglês para o português. Primeiramente, se você não é inscrito, eu te convido a se inscrever no canal. O canal traz vídeos como esses, informações, tutoriais que podem ser muito úteis. Então vamos lá, vou abrir o Instagram, o aplicativo aqui do Instagram no celular e vou vir aqui, ó, nessa fotinha do perfil aqui embaixo, no lado direito. Vou clicar sobre ela. Vou vir aqui, ó, nesses três tracinhos em cima, no lado direito. Vou clicar sobre e vou vir aqui embaixo e clicar em configurações. Feito isso, eu vou selecionar conta e idioma. E aí eu vou mudar para o inglês, que normalmente é o mais selecionado, né? Às vezes a pessoa está querendo aprender inglês, está estudando e tal. Vou colocar o inglês como exemplo. Beleza, meu Instagram já está em inglês. Agora eu vou voltar ele para o português. Caso você esteja com o seu aí em inglês e queira voltar para o português, vou mostrar aqui. Eu vou vir aqui, ó, na fotinha de novo do Instagram. Clique sobre ela. Vou vir aqui, ó, nesses três tracinhos e vou vir aqui embaixo, ó, em Settings, depois Account, em seguida Language e Português. Está em ordem alfabética, Português Brasil. E é isso aí, é só fazer desse jeito aí que tu muda tanto do português para o inglês, quanto do inglês para o português. Se o vídeo te ajudou, eu peço que você deixe um gostei aí, eu agradeço muito. Isso é muito importante e é o que motiva a continuidade do canal e dos vídeos. Por enquanto é só. Obrigado, um abraço e até a próxima. Fui.